Pessoal, hoje estou com um Siena 1.08 válvula Fari. Ele tá com um barulho aqui quando tava funcionando e parecia ser nesse isolamento. Aí desliguei a correia, né? Tirei a correia do ar-condicionado e aí o barulho permaneceu. E o barulho dá pra ver, ó. Ele tá aqui na bomba d'água. Esse barulho aí. Eu já desmontei a correia dentada. Agora dá pra ver a folga que ele tem e o barulho.